bonita mesmo, gente. E hoje é Dia dos Pais, então a gente veio aqui pra comemorar. Gente, eu vou brincar um pouquinho aqui, depois a gente vai lá voltar pro restaurante, que é bem longe. A gente atravessou uma ponte muito louca. E a gente atravessou uma ponte muito louca, gente. Vamos mais pertinho da água? Oi! Vamos mais perto? Vai que eu filmo. Não! Vamos mais perto. Vai ali na pedra ali, ó. Ah, e se ter cobra? Não tem, filha. Deu? Posso finalizar o vídeo? Não vai falar mais nada? Beijo! Ah, não, gente, eu quero mostrar a ponte pra vocês. Vamos, gente, eu quero mostrar a ponte. Mamãe mostra a cachoeira, vou mostrar a cachoeira aqui. Gente, tem duas, tem uma naquele lado, ó, que é essa branquinha, essa. E uma dessa, que é essa. E agora, vamos mostrar a ponte pra vocês que nós passamos, que é louca, vem. Gente, essas pedras escorregam muito. Bom,